Galera, de volta aqui com mais um vídeo sobre a GT10. E nos últimos dias, muita gente tem colocado perguntas sobre como faz a caixa Leslie, né? O Rotovibe. Eu acho que por causa da morte do cara do Eagles, foi um deles lá, que eu não me lembro o nome deles. A música original voltou à voga, né? Hotel California, que é o maior sucesso deles, né? E a música começa com uma caixa Leslie original fazendo essa modulação no sol. Bom, eu tenho visto gente tentando fazer com phaser, com vibe, não tem nada a ver. O efeito é o efeito de rotary. O efeito, ele simula um alto-falante rodando. São dois alto-falantes rodando dentro de uma caixa. Então, uma hora ele está soando para baixo, uma hora ele está soando para cima, uma hora ele está soando abafado, outra hora ele está soando com som mais aberto. E o que faz diferença nessa mudança dos alto-falantes? Existem várias coisas. Os alto-falantes podem estar em fase, podem estar fora de fase, eles podem estar rodando muito rápido, muito devagar. Isso que faz esse som do Rotovibe que vocês ouviram aí no início do vídeo. Eu vou mostrar para vocês o que eu fiz. É um efeito super simples. Ele tem dois modos que vocês vão ver que eu usei. Primeiro ele no modo slow, depois no modo fast, com as mesmas configurações. Ele tem essa facilidade e você pode ter algumas outras coisas por exemplo, fazer a troca de modos através do pedal de expressão. Eu não coloquei isso aqui, é só para a gente poder ver mais como funciona o efeito. Então a gente vai lá em FX, né? A gente está aqui já com o Rotary. Então aqui eu tenho as configurações, eu vou mostrar que nessa tela aqui que aparece aqui, ela não aparece todas as configurações. Você tem aqui, ó. Fast, que você troca aqui nesse botão aqui, né, que está bem aqui, Fast ou Slow. As outras configurações eu mantive todas elas tanto para o Fast quanto para o Slow. Vamos aqui mudar de tela apertando Display Mode. E aí você tem aqui as outras configurações, né, que eu usei Rate Slow. Eu usei duas coisas bem bem diferentes. O Rate Slow, que ele só funciona quando está o Slow acionado em 30, o Rate. O Fast Slow em 70, Raise Time, que é o tempo dele de subida do efeito, né? E o Fall Time, 65 e 50, e a profundidade 50. Se você for olhar aqui no Display Mode, ele não aparece a profundidade, o Depth, tá? Ele só aparece aqui, ó, quando você aperta o Display Mode. Tá, e aí vocês tiveram aquele efeito que eu toquei no início, como vocês viram indicados, a parte que estava com fast e a parte que estava com slow. Esse é o efeito de que simula uma caixa Leslie, né? Não dá para fazer com phaser, não dá para fazer com vibe, não dá. O mais próximo que pode se aproximar é o chorus. E a gente, na própria GT10, tem o estéreo 1, tem o chorus 2x2, que ele é o mais próximo ainda do Rotary.